Gente, ele pegou o cachorrinho pra pôr no peito da riqueza. A riqueza não deixou. Ela pegou o cachorrinho e cocô. Ela tá protegendo. É, meu filho. Nossa, Deus. Que lindo. Que lindo. Que lindo, meu filho. As patinhas deles são cinzas, tá vendo? É. Pretinho com a pata cinza. Esse aqui, ele é pretinho com a pata branca, ó. A patinha dele branca. Não, papai não vai mexer não, riqueza. Vou mexer no seu filho não, viu, filho? Papai vai mexer no seu filho não. Ele tem branco. Tá chorando demais, né, riqueza? Esse é machinho. Oi, machinho. Esse é machinho. O filho tá chorando. Tinha uns quatro filhotes. Vou proteger. Vou proteger esse machinho. Que chororô é esse, meu Deus do céu? É, meu filho. Os meninos estão chorando.
cachorrinho. A gente ia pegar o cachorrinho pra pôr no peito da riqueza. A riqueza não deixou. Ela pegou o cachorrinho e colocou lá. Ela tá protegendo. É, meu filho. Nossa, Deus. Que lindo. Que lindo. Que lindo, meu filho. As patinhas deles são cinzas, tá vendo? É. Pretinho com a pata cinza. Esse aqui, ele é pretinho com a prata branca, ó. Olha a patinha dele branca. Não, papai não vai mexer não, riqueza. Não vai mexer no seu filho não, viu, meu filho? Papai não vai mexer no seu filho não. Ele tem branco. Tô chorando demais, né, riqueza? Esse é machinho. Esse é machinho. Esse é machinho. Aqui está chorando. Tinha uns quatro filhotes. Vou proteger. Vou proteger esse filho. Que chororô é esse, meu Deus do céu? É, meu filho. Os meninos estão chorando.